Olá pessoal, bem-vindos aí à minha palestra no Embarcados Experience 2020. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que hora vocês estão assistindo esse vídeo. Espero que vocês aproveitem bastante. A minha palestra hoje é sobre segurança em Linux embarcado. Então a gente vai falar um pouquinho sobre as principais técnicas e ferramentas para melhorar a segurança em um dispositivo com Linux embarcado. Para quem não me conhece, meu nome é Sérgio Prado, eu já trabalho nessa área de software embarcado há quase 30 anos. Atualmente eu sou Team Lead na Toradex, eu lidero um time que desenvolve uma distribuição Linux chamada Torizon Core, focada em containers, usando algumas metodologias modernas de software. Eu também tenho a minha empresa, Embedded Labworks, onde eu tenho ministrado aí treinamentos e dado algumas consultorias nos últimos 9 anos na área de sistemas embarcados. Eu também sou contribuidor de alguns projetos software livre, Kernel Linux, BitRoot, alguns outros projetos. Tenho um blog aqui no Brasil, sergioprado.org. Tenho um blog também que eu escrevo alguns posts técnicos em inglês, embeddedbits.org. Alguns me conhecem também pelo Embarcados, né, que eu sou bastante ativo aí na comunidade. E é isso, vamos começar com a nossa palestra sobre segurança. Antes da gente entrar na parte mais legal e técnica, né, da apresentação, vamos dar uma breve introdução aqui sobre os conceitos de segurança, né? Ali a gente tem os três principais tripés, né, da área de segurança: confidencialidade, integridade e disponibilidade. Segurança é uma área de gerenciamento de risco. Parece até chato falar, né? Mas é. Segurança é uma área de gerenciamento de risco, né? É uma área onde você avalia os seus ativos, né? Os riscos desses ativos serem comprometidos e o custo para proteger esses ativos. Isso que é segurança, né? Vamos entrar em alguns detalhes, né, na área de segurança para a gente entender melhor, né, antes de falar da parte técnica, né, como proteger um dispositivo rodando Linux. Alguns conceitos importantes na área de segurança, né? A gente tem os owners, né, ou proprietários, traduzindo para o português, são aqueles que se beneficiam do produto, né, que estão interessados no produto, né, que estão diretamente interessados nos ativos que aquele produto provê, né, os assets. Que pode ser o código, né? Se você é o fabricante de um dispositivo eletrônico, você tem o seu código lá dentro. O seu código é seu ativo e você está interessado em proteger esse ativo, né? Você não quer, por exemplo, que alguém copie o seu código e coloque, né, em outro dispositivo. Você pode ser um proprietário que é o usuário de um produto. Então, o seu ativo ali são os seus dados, por exemplo, né? Os dados mantidos dentro do aparelho, né? É um ativo que você quer proteger. E aí existem ameaças, né, ou threats, são qualquer coisa que pode agir contra o seu ativo de uma forma que pode causar dano, né? E aí a gente tem os threat actors, ou os agentes. Eu acho meio estranha essa tradução em português, né? Mas vamos lá, agente de ameaça, ou threat actor, é uma pessoa, ou pode ser uma coisa, como um computador, que pode manifestar uma ameaça, né, para o seu asset, para o seu ativo. E o agente de ameaça, o Threat Actor, ele vai explorar uma vulnerabilidade no seu sistema, uma fraqueza, né, através de um vetor de ataque, né? Então, ele pode explorar uma falha no seu código, que é uma vulnerabilidade, através de uma interface de rede, né, que seria um vetor de ataque. Então, aqui a gente viu rapidamente, né, seis conceitos, né, na área de segurança: os donos, né, os ativos, as ameaças, os atores querendo causar algum problema, querendo se beneficiar de algum dos seus ativos, explorando vulnerabilidades através de algum vetor de ataque. E eu gosto bastante desse diagrama, que ele mostra, né, como que é o relacionamento de todos esses componentes, né? E é realmente uma espécie de jogo aí de gato e rato, né? Onde está sempre um procurando se proteger e o outro procurando explorar, né? Então, aqui em cima a gente tem os donos, os proprietários, né, que eles estão preocupados em proteger os seus ativos, os assets, né? Então, eles identificam vulnerabilidades
implementam contramedidas, né, para mitigar os riscos de esse asset ser explorado, né? E por outro lado, a gente tem ali os trade agents, né, os agentes ou as pessoas ou coisas que querem causar algum tipo de problema para o seu asset. Eles vão explorar vulnerabilidades através de vetores de ataque, né, explorando riscos em cima dos seus assets. Por exemplo, roubar informações, né, injetar algum código para o dispositivo fazer alguma coisa que ele não foi projetado para fazer. Né? E mais uma vez, segurança é uma área de gerenciamento de risco, né? Então você vai querer gerenciar esses seus riscos. Você vai ter que pôr no papel qual que é o valor dos seus assets, quanto que você vai gastar para proteger esses assets. Você nunca vai gastar mais do que vale os seus assets, né? Então você vai ter que identificar, né, qual que é a solução ideal, né? O quanto de medidas de proteção você pode colocar no seu produto para proteger, né, os ativos que estão lá dentro. E da mesma forma, né, os threat agents, eles vão tentar explorar vulnerabilidades, mas quanto tempo, quanto dinheiro eles vão investir para fazer isso? Depende do valor dos assets, né? E muitas vezes até o valor é uma questão de perspectiva, né? Para o proprietário, os assets têm um valor. Eu não gosto. Aqui algumas pessoas chamam de hacker, né? Hacker vai invadir o sistema, mas para mim hacker tem uma outra conotação, né? Então eu não vou usar. Pode ser aqui um hacker malicioso, né? O threat agent aqui. Ele quer explorar os assets, ele quer explorar uma vulnerabilidade para ter acesso aos assets. Até que ponto ele vai para tentar explorar essa vulnerabilidade? Então é sempre esse jogo de gato e rato aí, né? Um tentando proteger e o outro tentando invadir. Existe um processo chamado threat modeling em inglês, né? Ou modelagem de ameaças em português, que é usado para você tentar fazer essa análise de risco, né, no seu sistema. Isso também é válido para o dispositivo embarcado, né? Se a segurança é uma das funcionalidades importantes, né, do seu produto, você deve ter um threat model do seu produto, né? Você deve fazer uma análise de risco, né, das principais vulnerabilidades, né, os riscos para o seu asset ser comprometido, para o seu ativo ser comprometido, e como você quer mitigar aquilo, né, e quanto você vai gastar para aquilo. Então, todas essas etapas fazem parte de um processo que a gente chama de threat modeling, ou a modelagem de ameaças. É mais ou menos isso aqui, né? Então você tem os seus ativos, né, o que você quer proteger, pode ser dados do usuário, pode ser código, pode ser a sua própria reputação, né, o seu ativo, que é difícil de você medir qual que é o valor da sua reputação, da reputação da sua empresa, né? Mas muitas vezes quando o sistema é invadido, quando isso cai na mídia, né, a sua reputação pode ser comprometida, né? Então, às vezes você tem que levar em consideração, né, o quanto que você quer gastar para proteger a sua reputação ali. Tem riscos e ameaças em cima dos ativos e você vai mitigar isso aí, né? E existem metodologias para você identificar, né, quais são os seus principais ativos, os riscos, né, para esses ativos, as principais ameaças e como você pode mitigar isso. E essas metodologias também ajudam a priorizar, né, a você definir quais são os principais riscos para os meus assets, né? E a partir daí você toma uma ação, né? O quanto valem os meus assets, o quanto eu quero investir em termos de tempo, em termos de dinheiro para proteger esses assets, né? E aí, no final você tem um threat model do seu produto, né? O um modelo de ameaças do seu produto. Aqui a gente não tem tempo de entrar em detalhes de como isso funciona. Você poderia ter uma apresentação só sobre isso, né? Mas eu vou rapidamente apresentar para vocês duas técnicas para fazer threat modeling. Eu particularmente não conheço nenhuma técnica que é focada em sistemas embarcados, mas eu vejo algumas empresas utilizando as duas técnicas chamadas Stride e Dread, que são técnicas que foram inicialmente criadas pela Microsoft para fazer modelagem de ameaça.
A técnica Stride, ela serve para você definir quais são as suas ameaças, para te ajudar a identificar as ameaças, né? Então, Stride é um acrônimo, né, que vem de Spoofing, Tampering, Repudiation, né? Tá aí na tabela. Basicamente, são seis tipos de ameaça que o seu produto pode sofrer. Então, por exemplo, vou pegar aqui o exemplo, tampering, né? O que é tampering? Tampering é um ataque à integridade do seu produto. Então, por exemplo, seu código está lá dentro na memória flash, né? Se você não tiver proteções, né? Agente malicioso copiar sua flash, ela pode ser copiada, né? Então, o seu vetor de ataque é a placa, é o hardware, e a flash está ali. Ela pode ser copiada se você não criar proteções, né? Por exemplo, você pode encriptar o código, né? E aí você dificulta a vida de quem está atacando o seu sistema, porque mesmo se ele extrair o firmware, ele está encriptado, e a pessoa precisa da chave para desencriptar, né? Você pode até tentar proteger fisicamente, né? Você pode ter ali um mecanismo de tampering, onde se o dispositivo for aberto, a flash automaticamente apaga, né? Muitos dispositivos, né, de área comercial, por exemplo, POS, né, pontos de venda, eles têm esse tipo de proteção. Se você abrir um POS, aquela máquina de cartão de crédito, automaticamente a flash é apagada, né? Então você perde todo o firmware ali. É uma medida de segurança, né? Então a técnica Stride serve para isso, para a gente poder identificar ameaças. E a técnica Dredge, ela serve para você classificar as ameaças. Então a ideia aqui é você identificar, a partir do momento que você identificou as ameaças, é você classificar elas, né? Em cinco níveis diferentes, né? Qual é a quantidade de problemas, é qual é o tamanho do estrago, né? Damage potential que aquela vulnerabilidade pode causar, né? Um, dois ou três, né? São três níveis. O quão fácil é você reproduzir, o quão fácil é você explorar aquilo, quantos usuários seriam afetados por aquele problema, aquela vulnerabilidade, e o quão fácil é descobrir, né? O agente externo descobrir aquela vulnerabilidade. Então você dá uma nota de 1 a 3 para cada vulnerabilidade nesses itens, e aí no final você tem uma nota, né? Que vai de 5, né? Que é todo mundo com 1, até 15, que é todo mundo com 3, né? Então, de 5 a 15. E você põe isso numa tabelinha, né? E aí você sabe, você tem uma lista de todas as ameaças ao seu produto, a pontuação delas, quanto maior a pontuação, em teoria, né? Maior o risco para o seu asset e como você pode mitigar aquilo, né? E você já, né, olhando para a ameaça, você fala: para essa ameaça eu posso fazer isso, para essa ameaça eu posso fazer isso. Aqui eu poderia até ter uma outra coluna, que é o custo de implementar essa mitigação, né, que eu posso representar em desenvolvedores, horas de desenvolvimento, ou posso representar em dinheiro, né, em valor monetário, né, o custo para mim proteger. Aí vocês conseguem ver alguns exemplos, né? Então, pegar aqui, por exemplo, uma aplicação pode ser explorada para executar código não autorizado, né? Como que você pode mitigar esse problema? Derrubando os privilégios da aplicação ou enjaulando ela num container. A gente vai falar sobre essas técnicas de mitigação daqui a pouquinho, né? Com acesso físico, um agente de ameaça pode extrair dados, né? Como que você mitiga isso? Protege os dados com criptografia. Então, essa é a ideia, né, de você fazer a modelagem, né, de ameaça, o threat modeling do seu produto. Você ter no final uma visão bem clara de quais são as principais ameaças e como você pode se proteger delas. Mais uma vez, se a segurança é algo importante para o seu produto, é algo que você deve considerar. Seja você desenvolvendo esse know-how interno na sua empresa, ou seja você contratando uma empresa, uma consultoria externa, para te ajudar nesse processo de modelagem de ameaça, né? E é um processo que você vai ter que fazer, né, durante todo o ciclo de vida do produto. Se o seu produto, mais uma vez, tem requisitos de segurança, você vai ter que sempre manter isso atualizado, né? Qualquer novo desenvolvimento do seu produto pode impactar, pode criar novas ameaças. Você tem que avaliar e atualizar, né, essa tabelinha aí, por exemplo. Muito bem, então eu quis passar aí para vocês uma ideia, né, uma visão geral de segurança, né? No final das contas, segurança é realmente
gerenciamento de risco, né? Vamos agora para a parte mais importante e mais divertida, né? Para quem gosta da área técnica, né? Que é falar das mitigações, né? Vamos falar agora das principais técnicas e ferramentas para proteger um sistema com Linux embarcado. Aqui a gente não vai descer muito no nível, eu vou citar, né, citar ferramentas, eu vou citar recursos, técnicas, mas a gente não tem tempo de descer a fundo em cada uma delas. Possivelmente, né, vamos falar aqui de fuzzing, vamos falar de, sei lá, proteção runtime de código, de diversas técnicas, a gente poderia ter uma apresentação só sobre uma outra técnica, né? De uma hora. Então, a gente não tem tempo de descer a fundo. A ideia dessa apresentação é a gente ter uma visão geral do que eu tenho disponível, né, para proteger um sistema com Linux embarcado. E, obviamente, em termos de técnica, você pode aplicar isso não só a Linux embarcado, mas você pode aplicar muitas dessas técnicas num sistema com microcontrolador, por exemplo, né? Vamos começar com boot seguro, né? Qual que é o objetivo de você implementar um processo de boot seguro, seja no sistema com Linux ou com microcontrolador? Garantir a integridade, né, e a autenticidade do seu código. Então, você quer garantir que o código que está rodando no dispositivo é seu, né? Ou é de alguma empresa que você confia. Você sabe que o código que está rodando ali é o código que você quer que rode ali. Essa é a ideia de boot seguro. Já. Como nós veremos durante a apresentação, toda e qualquer técnica ou toda e qualquer ferramenta que você usa, você tem desvantagens, né? Então, se você implementar um processo de boot seguro no seu produto, você vai ter essa garantia, essa proteção de integridade do seu software. Porém, você pode ter alguns impactos, por exemplo, um tempo de boot mais alto, uma dificuldade maior para você desenvolver, né? Porque todas as imagens estão assinadas, para você poder atualizar uma imagem, você precisa assinar ela, senão ela não boota. Então, você adiciona um nível de complexidade, né? Mas esse é o custo, né, de você aumentar a segurança, né? Tem esse trade-off, né? A flexibilidade e a segurança, né? Quanto mais flexível o sistema é, menos seguro ele é e vice-versa. Vamos falar de boot seguro. Então, o boot seguro, basicamente, é um processo que funciona a base de checagem de assinatura, né? Então, você tem as imagens do seu sistema operacional, né? No caso de um Linux embarcado, você tem basicamente três imagens: o bootloader, o kernel, Linux e o sistema de arquivos, o root file system. Essas imagens precisam ser assinadas. Mais uma vez, não temos tempo aqui de entrar em detalhes do que é você assinar, né, uma imagem, né? Mas tenham em mente que a ideia da assinatura é você garantir a autenticidade daquela imagem, né? Então, quando você checa uma assinatura, você sabe que aquela imagem veio de onde ela disse que veio. Essa é a ideia de checagem de assinatura. Então, a gente tem vários elementos, né? E um sistema com Linux embarcado, com boot seguro implementado, a gente tem uma cadeia de boot, onde um elemento faz a checagem do próprio elemento. Então, pega um sistema típico, e aqui a gente vai focar um pouquinho em ARM, né? Você pega lá um SoC, um system on chip baseado no processador ARM, ele vai ter um ROM code, um código interno, que é o primeiro estágio de boot, né, da plataforma de hardware. Ele precisa ter a funcionalidade de boot seguro, porque se ele não tiver, você esquece, né? Se ele não tiver, qualquer agente malicioso pode substituir o bootloader, né? Porque ele não vai checar o bootloader. Então, você precisa de suporte no hardware para poder implementar boot seguro, né? Então, o código em ROM, ele vai checar o bootloader, ele vai checar a assinatura do bootloader, né? Então, ele vai ter a chave pública para checar a assinatura do bootloader, que por sua vez vai checar a assinatura do kernel. Então, ele vai ter a chave pública correspondente à chave privada que foi usada para gerar a assinatura do kernel, que por sua vez vai botar uma imagenzinha em memória, um RAM disk em memória, que vai checar o sistema de arquivos, né, utilizando a chave pública correspondente à chave privada que foi usada para assinar o sistema de arquivos. Isso é o que nós chamamos de chain of trust, né, uma cadeia de segurança. Uma imagem vai confiando na outra, né, uma etapa vai confiando na outra. Entrando em um pouquinho mais de detalhes, né, eu já falei aqui um pouquinho como funciona.
Você energiza o hardware, o código rodando o SOC começa a rodar, né? Ele vai checar a assinatura do bootloader. Então, o bootloader precisa ser assinado. Em termos práticos, né? O que é uma assinatura, né? Você tem a imagem, gera-se um hash dessa imagem, né? Operação matemática, gera-se um hash. Esse hash é criptografado com uma chave privada. Né? E aí você precisa da chave pública para fazer essa checagem. Aí o código ROM vai ter essa chave pública, que vai pegar a imagem original, calcular o hash dela, pegar o hash criptografado, descriptografar e bater. Se bater, é porque a imagem está validada, está verificada. Né? Como a chave pública, normalmente a chave é muito grande, o que faz normalmente é você fazer um hash da chave pública e jogar dentro do SOC, né? Então, eu já implementei algumas vezes o processo de boot seguro nos processadores da NXP, IMX, né? E no IMX ele tem um pedacinho de hardware ali chamado de HAB, High Assurance Boot, que é a implementação de boot seguro da NXP. E na implementação deles, você não armazena a chave pública dentro do SOC, você armazena o hash da chave. Então, para fazer o boot, você tem a imagem do bootloader mais o certificado. O certificado ele contém a assinatura mais a chave pública. E dentro do processador você tem o hash da chave pública. Então, basicamente, o que o código ROM faz é abrir a assinatura, pegar lá dentro, ele vai pegar lá dentro a sua. Dentro do certificado, né? Você vai ter ali a chave privada, né? E ele vai fazer a chave pública, ele vai checar com o hash que ele tem dentro dele. A chave pública é válida? Aí ele usa ela para checar a assinatura. Feito isso, ele boota o bootloader. E aí sobe, no caso de Linux com ARM, o mais comum é o U-Boot. Aí o U-Boot, ele vai precisar checar a assinatura do kernel. Para isso funcionar, a gente normalmente usa uma imagem, um container de imagem chamado FIT, né? Basicamente é um container de imagens onde lá dentro a gente tem a imagem do kernel, possíveis device tree, possivelmente uma imagem de hand disk para iniciar o sistema de arquivos. E essas imagens são assinadas e o U-Boot é capaz de assinar elas. E ele faz exatamente isso, né? Então ele vai ser compilado com a chave pública que vai ser usada para checar as assinaturas, né, das imagens que estão dentro desse container, né, chamado FIT. E aí, feito isso, ele boota o kernel, que vai subir um RAM diskzinho. E aí, o último passo é checar a assinatura do sistema de arquivos. Tem algumas formas de fazer isso no Linux, né? Uma das formas é usando um módulozinho do kernel, chamado DemVerit, ou Device Mapper Verit. É bem interessante como ele funciona, né? Basicamente, quando você gera uma imagem de rootfs com DemVerit, né, ele vai criar um hash de cada bloco da imagem, né? Aí ele vai criar uma árvore de hashes. Para cada dois hashes, ele cria um hash. Ele vai criando uma árvore. Ele vai subindo até ter um hash final. Aí ele pega esse hash final e encripta ele com uma chave privada. E você precisa da chave pública para checar esse hash. Então, no boot, né, o que que vai acontecer? Você vai ter um scriptzinho lá no RAM disk, usando uma ferramenta, né, que vai verificar, recalcular esses hashes, né, para ter o hash final, vai desencriptar, né, o hash que veio na imagem e ver se bate, né. Se bater é porque a imagem é válida, né. Obviamente, tudo isso funciona e você não precisa se preocupar com armazenamento de chaves, né, porque você está usando um algoritmo de chave assimétrica, né? Então a chave pública, ela é pública, você não precisa se preocupar, né? Você encripta com a chave privada e desencripta com a chave pública. É lógico que você tem cuidado para essa chave privada não vazar, né? Se você deixar ela vazar, qualquer um vai conseguir gerar, né, uma imagem assinada e válida para o seu sistema. Então, no final, o processo é mais ou menos esse, né? É um pouquinho complicado, a primeira vez que eu implementei um processo de boot seguro, levei 4 semanas para fazer, né, com Yocto. Mas depois você pega um pouco o jeito, porque todo o processo de aprendizado, né, de escolher as melhores ferramentas, e a melhor implementação, tem a parte que é específica do fabricante, né? Então, por exemplo, para implementar para NXP, que foi o que eu fiz,
Tem ferramentas específicas para você assinar a imagem do bootloader, tem que aprender a usar essas ferramentas e integrar elas no boot system. Então dá um pouquinho de trabalho, né? Mas no final, quando você tem tudo isso pronto, você tem a garantia da integridade das imagens do sistema operacional. Mas nem tudo é 100% seguro, como nós veremos aqui nessa apresentação. Há 3 anos atrás, mais ou menos, foram encontradas vulnerabilidades dentro do SOC da NXP, né? E aí, o que que você faz? Você chora, porque não tem o que você fazer, né? O problema é no hardware, né? E o único jeito de você corrigir é até trocar o hardware. E foi isso que aconteceu, né? Então, encontraram vulnerabilidade dentro do código aqui, do RAB, né? Da implementação de boot seguro do NXP, para várias linhas de processadores, né? NX5, 6, 7, Vibrid. Aqui tem dois links para vocês checarem. Tá tudo escrito lá. Basicamente, encontraram vulnerabilidades na forma como o certificado é carregado para a memória. Se você criar um certificado com um formato específico, você consegue basicamente crashar, né, o código dentro do processador e aí você bypassa o processo de boot seguro. Obviamente isso já foi corrigido, né? Mas em novas versões dos chips, né? Nas versões mais antigas, elas têm essa vulnerabilidade. Então, se você está implementando algum tipo de processo de boot seguro com chip NXP, dá uma olhada, né? Qual é o part number que você está usando aí, para ver se você não está usando um chip que tem vulnerabilidade. Legal. Então o boot seguro ele serve para isso, para você poder ter uma garantia de autenticidade do seu código, né? Mas ele não protege de, por exemplo, confidencialidade, né? Ele não vai impedir com que alguém possa extrair seu código, por exemplo, e ler ele, né? E copiar ele. Ou dados, né? Que alguém extrai os seus dados confidenciais do dispositivo. Se você está preocupado com confidencialidade, né, seja de código, seja de dado, aí o boot seguro não vai resolver. Aí, para você resolver esse problema, você precisa encriptar, né, seja de código, seja de dado. Eu posso dizer para vocês que não é comum encriptar código em Linux embarcado, né? Um dos grandes motivos é que boa parte do que você está rodando ali é open source, não faz sentido nenhum, né? Tem custos, né, você encriptar código. E os ganhos não são tão grandes assim. Obviamente, você pode encriptar a sua aplicação, se isso for o que você quer, né? Mas encriptar o file system inteirinho, né, já não é tão comum. Tem até implicações em termos de licença, né, por causa da GPL v3, tem que tomar cuidado. Agora, dados, aí já é muito mais comum, né? Tem até algumas aplicações, por exemplo, médicas, que vão exigir com que a confidencialidade de um dispositivo seja mantida. E aí você precisa pensar no mecanismo de encriptação de dados, né? No Linux, existem algumas formas de você trabalhar com encriptação de dados. Você pode trabalhar a nível de disco, né? Então é blocos de dados. Ou você pode trabalhar a nível de sistema de arquivos, né? Então, quando você trabalha a nível de blocos, você pode encriptar um disco inteiro ou uma partição do disco. Quando você trabalha a nível de arquivos, você pode encriptar um único arquivo ou um diretório inteiro, né? Se você quiser encriptar um disco inteiro ou uma partição, tem um módulo do Kernel chamado DMCrypt, que você pode dar uma olhada, né? É ele que você vai usar. É uma camada que roda em cima da camada de bloco do Kernel Linux, né? Tudo que é acesso a blocos passa por ela e ela vai cuidar, né? Fazer a encriptação e decriptação em runtime para você. E se você quiser trabalhar com encriptação a nível de sistema de arquivos, aí tem duas opções, pelo menos a FSCrypt, que é uma espécie de API para alguns sistemas de arquivos no Linux, por exemplo, HT4. E tem o EncryptFS, que é mais genérico, que serve para qualquer sistema de arquivos. Então, se a gente estender o nosso sistema com boot seguro mais encriptação de dados, né? Então, seria mais ou menos isso. Aqui no final, depois que você monta o rootfs, verificado, você monta uma partição encriptada com EncryptFS, por exemplo. Aí tem um conjunto de ferramentinhas desse projetinho aqui, EncryptFS Útils, que vai te ajudar. Legal. O único problema da encriptação, ou o grande desafio da encriptação, é a chave. Por quê? Porque, como a gente viu no boot seguro, a gente não se preocupa muito com a chave, porque a gente usa um algoritmo de chave assimétrica. Então, a chave
privada, gerada para gerar as imagens e assinar elas, ela está salva, né, nos nossos servidores, sei lá onde. Eu não mando a chave junto com a imagem, não preciso, né? Eu preciso só a chave pública para checar a assinatura. Agora, no caso de encriptação, algoritmos de chave assimétrica são muito lentos para você encriptar, né? Então, a gente não usa algoritmos de chave assimétrica para encriptação. A gente usa algoritmos de chave simétrica, ou seja, a mesma chave que encripta vai desencriptar. Isso significa que você precisa armazenar essa chave no seu dispositivo, senão você nunca vai conseguir, né, vir aqui e desencriptar a sua partição encriptada. E esse é um problema, né? Não sei se vocês já leram, né, esse livro, mas eu aconselho para todo mundo, Hacking the Xbox, do Andrew Bunnyhank. Ele é um pesquisador de segurança e bastante conhecido também na comunidade de hardware, de open hardware, lá nos Estados Unidos. Se não me engano, foi uma tese de mestrado ou doutorado dele, quando ele estava no MIT, que ele foi o primeiro a hackear o Xbox, o primeiro Xbox original, né? Então, ele fez essa plaquinha que vocês estão vendo aí, né? E é uma plaquinha que tem um FPGA lá dentro. Basicamente um sniffing, né, do barramento de comunicação do processador. E ele ficou sniffando tudo que passava ali no boot do Xbox e jogou no arquivo. Aí ele fez uma ferramenta e, através de algumas técnicas de análise de entropia, ele achou a chave lá no meio. Ou seja, né, no Xbox One original, a chave utilizada para desencriptar todo o sistema operacional trafegava livremente ali no barramento de comunicação, né? Então, devia estar em algum lugar ali, no Edersprong, em algum lugar ali, né? O processador ia lá e pegava a chave. Legal. Aí você faz um snipzinho ali, pega a chave, né? E você consegue desencriptar todo o sistema operacional. Não é assim que se faz. Uma chave de criptografia, né? Ela tem que ser armazenada da forma mais segura possível. Então, quais são as técnicas que a gente pode utilizar para armazenar uma chave privada que você vai usar para desencriptar? Uma técnica bastante comum é você ter um passphrase, né? Então, por exemplo, no Android. O Android usa essa técnica, né? Quando você boota, né, ele pede uma senha. Essa senha, ela vai ser utilizada, se você está usando criptografia, para derivar a chave, né? E aí, com a chave, ele desencripta o sistema de arquivos. Então, você consegue derivar uma chave através de uma senha. No caso de um sistema embarcado, você não tem normalmente uma interatividade. Então, você não consegue usar um algoritmo desse tipo para dinamicamente derivar a chave através de uma senha, né? Então, a chave, ela tem que estar mesmo armazenada em algum lugar. Você pode procurar no seu processador, no seu SoC, para ver se ele tem esse recurso. Mais uma vez, para processadores da NXP, né? Só um exemplo, né, pessoal? Eu só uso NXP, mas é um exemplo bacana, porque é um processador bastante conhecido, né, o MX. O MX, ele tem um pedacinho de hardware ali dentro do SoC, chamado de CAM, Cryptographic Accelerator Assurance Module. Ele tem a possibilidade de armazenar de uma chave privada, então você pode armazenar dentro dele uma chave, né, e ela não é acessível externamente, né? Pelo menos facilmente acessível. Obviamente, você pode desencapsular o chip e usar algumas técnicas aí para tentar extrair essa chave, né, lá do silício. Mas ela não é exposta externamente. Então, ela é muito mais segura, né? E aí, a técnica que a gente usa é: a minha chave para desencriptar o root file system, ela vai ser encriptada usando a chave que está dentro desse módulo. Então, eu uso esse módulo para encriptar e desencriptar a minha chave, né? Então, no boot, eu pego a minha chave encriptada, que está no sistema de arquivos, eu peço para esse módulozinho desencriptar para mim, ele me devolve a chave desencriptada, e aí eu uso ela para desencriptar o root file system, né? Então, eu não preciso de nenhum hardware adicional. Se eu estou usando MX com esse módulozinho de segurança, eu posso usar ele para encriptar e desencriptar a minha chave, né, de criptografia. Se eu não tiver essa possibilidade, aí eu vou ter que usar um hardware externo para isso, tá? Existem duas possibilidades: um Secure Element ou um Trusted Platform Module. Uma terceira possibilidade, que eu vou comentar um pouco mais para frente, seria usar um Trusted Execution Environment. Vamos falar sobre as duas primeiras opções, né? Secure Element. O Secure Element
Em termos práticos, né? É qualquer sistema computacional que tem recursos de segurança, né? Ele provê funções de segurança e provê armazenamento seguro. Dois exemplos bem claros de Secure Element são o Smart Card, né, e o SIM Card que você tem aí no seu smartphone. São dois exemplos de Secure Elements. Eles provêm, né? Eles são um sistema computacional, então internamente eles têm processador, memória, tem um código lá dentro, eles são extremamente, seguem padrões altíssimos de segurança, né, e eles não expõem o seu armazenamento seguro, né? Eles expõem uma interface, né? Que pode ser variável essa interface, mas normalmente drivers para esses dispositivos eles implementam um padrão chamado PKCS, versão 11, né? Que é o PKCS 11. E aí você consegue integrar essas bibliotecas comuns de criptografia, por exemplo, a libssl, né? Você consegue usar OpenSSL, libssl no Linux, por exemplo, né? Com esses dispositivos de segurança tranquilamente, né? Porque você tem drivers que suportam esse padrão. Essa é uma opção, né? Uma outra opção é que, na minha percepção, não sei se isso é realmente verdade ou não, que na minha percepção é mais comum em sistemas embarcados, é o TPM. O TPM é uma especificação, não é um dispositivo, né? É uma especificação internacional ISO que define um conjunto de funções de um dispositivo seguro, né? Então ele define diversos algoritmos que devem ser implementados, né? Quais são os requisitos de segurança para serem implementados. E a gente tem esses fabricantes, né, de microcontrolador, a Microchip, tem diversos chips que implementam o padrão TPM, né, Atmel, ST, eles têm diversos chips que implementam o TPM. Normalmente esses chips têm interface I2C ou SPI. E aí tem um outro protocolozinho para vocês comunicar com eles e fazer requisições. Ó, gera um certificado para mim, ó, encripta isso, desencripta isso para mim. Você se comunica com ele, ele vai executando, né? E aí ele te garante o armazenamento seguro das chaves, por exemplo, né? Ele gera uma chave dentro dele, ela fica ali, você não consegue extrair, você usa ela para fazer operações criptográficas, né? Eles não costumam ser tão caros, então por isso que acho que é uma das formas mais comuns. E hoje em dia, a maioria dos notebooks e PCs tem um TPM também, para implementar o Secure Boot definido pela especificação de UEFI. Bacana. Então, até agora, pessoal, deixa eu ver como eu estou de tempo aqui. Acho que eu falei já uma meia horinha. Até agora, a gente cobriu um pouco da introdução na área de segurança, né? A gente falou sobre como proteger a autenticidade de código, boot seguro, e a gente falou também sobre como proteger a confidencialidade, né, usando encriptação. Mas nada disso vai resolver o seu problema se você tiver vulnerabilidade no seu código, né? Então, utilizar técnicas de programação segura é sempre uma boa prática, né? Em qualquer situação, e principalmente se a segurança é um requisito do seu sistema. Qualquer tipo de problema, especialmente se você estiver utilizando linguagens C, C++, que são inseguras, né, em termos de acesso à memória, você pode ter graves problemas, né, se você cometer erros ou tiver erros no código, né? E só lembrando que o kernel Linux é escrito em C e tem, né, mais de 25 milhões de linhas de código. Então, né, tem estatísticas que dizem que para cada 1.000 linhas de código tem um bug. Então, façam as contas, né? Se cada 1.000 linhas de código tem um bug, o kernel tem 25 milhões de linhas de código, quantos bugs ele tem hoje? Esse é só um exemplo. É uma falhazinha lá no kernel. A gente não vai entrar em muitos detalhes, que não vem aqui, não vai adicionar muito na apresentação, mas eu deixei bem ressaltado ali, né? É uma falha de buffer overflow que pode ser explorada por um atacante que vai ter acesso privilegiado ao seu sistema. E esse bug, ele estava no kernel da versão 2.6 e da versão 5.2, né? São mais de 10 anos, né, que esse bug estava lá e ninguém sabia. Como que você mitiga esse tipo de problema? Aí tem algumas técnicas. A primeira delas é análise estática de código. Sabe aqueles warnings que o seu compilador solta lá para você e que você ignora? Então, é um tipo de análise estática de código. O compilador está te avisando, ó, eu acho que tem alguma coisa errada com esse código aqui. Você não quer dar uma olhada?
É bom você olhar, porque o compilador sabe muito mais que você com respeito à sintaxe, né? E parte da semântica do seu código. Então, é bom dar uma olhada ali para ver se ele está falando alguma coisa. Às vezes é um falso, né? Ele acha que tem algum problema, mas não tem. E aí tem técnicas para você silenciar ele nesse caso, mas é importantíssimo você olhar cada warning que ele solta, né? Mas eu diria para vocês, né, que muitos compiladores, né, o mecanismo de warning deles é bem primitivo em termos de análise estática de código, né? Os analisadores estáticos de código são muito mais eficientes, né? Talvez com exceção do Clang, que é um compilador que contém um analisador estático de código muito bom. Mas a grande maioria dos compiladores, eles não são tão bons assim. Mas é bom olhar, começa por aí, né? É bom garantir que o seu compilador não está te soltando nenhum warning. É. E é bom você ir além e pensar em usar uma ferramenta de análise estática de código. Existem algumas open source, então não tem desculpa de falar, né, a ferramenta é muito cara, né? Comprar uma licença do Coverity é muito caro. Não. Você pode usar ferramentas livres, open source. Eu gosto muito dessa aqui, a CPP Check. Ela é bastante eficiente, né, e ela é open source. Você pode colocar durante o build de sua aplicação, né? Então, na hora de buildar sua aplicação, roda a ferramenta. Se ela soltar algum warning, você não gera o executável, não gera o binário. Corrige ou configura a ferramenta se aquele warning você não tiver interessado, mas é bom sempre, né, olhar. Então começa por aí. Uma ferramenta de análise estática de código, ela vai analisar o seu código e te indicar possíveis problemas, né, como estouro de buffer, vazamento de memória, essas coisas. Uma segunda técnica é você embutir, né, algumas proteções no seu código que serão executadas em produção, né? Então, durante a execução da aplicação. Por exemplo, tem uma ferramenta bem legal do Google, que é a Address Sanitizer. Ele injeta no seu código algumas checagens e fazendo com que ele seja capaz, por exemplo, de identificar estouro de buffer, né? Então, qualquer estouro de buffer cai na ferramenta e ela lança uma exceção, né? E não deixa ninguém explorar aquilo. Porque se ficar aberto, um atacante, ele pode explorar aquilo e injetar código, né? Criar um exploit para injetar código na sua aplicação. O Address Sanitizer vai evitar isso. Ele adiciona um overheadzinho na execução, né? Mas é bem pequeno. E pode ser válido para sua aplicação, se você estiver trabalhando com seu C++. Um outro problema que é bastante comum, né? Quando você tem crash, uma aplicação rodando em Linux, né, em cima de memória virtual, os endereços normalmente não são randômicos, né? As aplicações, o kernel, roda usando sempre o mesmo endereço. Então, quando há um crash na aplicação, o atacante, né, o hacker malicioso, ele vai ter acesso aos endereços de memória. Então, se ele coletar o dump da sua aplicação, ele vai se opa, deu um crash nesse endereço aqui. Então, se eu desenvolver esse exploit dessa forma, eu consigo fazer ele executar meu código lá dentro. Se você habilitar uma randomização, né, do espaço diretamente de memória, o atacante vai ter mais problema, porque cada vez que a aplicação crashar, ela vai estar rodando de endereço diferente. Então, o exploit dele vai ter que ser muito mais esperto, ele vai ter muito mais trabalho, né? Não é que vai ser impossível, mas ele vai ter muito mais trabalho para explorar a sua vulnerabilidade. Então, o Valgrind é um outro exemplo, né? Ele é capaz de identificar problemas de acesso à memória também, né? Race condition, memory leak. São todos exemplos de programas que você pode usar ou ferramentas que você pode usar para fazer checagens em tempo de execução do seu código e que vão ajudar a melhorar a qualidade dele. Terceira técnica, fuzzing. Fuzzing é uma técnica de teste. Você injeta código, injeta dados na aplicação e monitora o comportamento dela. Imagina que você tem um sisteminha ali que se comunica, sei lá, pode ser pela serial, RS-232485, tem um protocolo ali, né, que você definiu. E uma técnica de fuzzing, ela vai gerar mensagens nesse barramento e monitorar o resultado, né? Então ela fica mandando e esperando a resposta, né? Se uma hora que ela mandar, ela não receber nenhuma resposta, o que pode ter acontecido? Você travou o sistema, deu um crash, sei lá, né? E ela sabe, opa, essa mensagem aqui, ela pode estar causando algum tipo de problema lá no software, né? Então, o que será que acontece se eu mandar ali, tem um campo de 4 bytes que vai ser convertido no inteiro lá dentro? E se eu mandar tudo um? Será que a aplicação ali ela vai entender aquilo como um número negativo e vai dar um crash? O que será que vai acontecer com aquela aplicação? Então, uma ferramenta de fuzzing, ela faz isso.
Existem ferramentas frameworks prontinhos, né, que tem dois exemplos de fuzzing que você pode usar, ou você pode criar o seu também, né? Um código de teste que injeta, né, dados numa aplicação é uma ferramenta de fuzzing, né? É uma ótima técnica para achar bug, né? Hoje em dia está crescendo, né? Não sei se vocês já ouviram falar, essas plataformas de bug bounty, são plataformas que as empresas elas publicam aplicações, é uma espécie de chamada de trabalho, né? As empresas vão lá e falam, eu tenho essa aplicação, né? Pode ser uma aplicação web, não é tão comum ainda em dispositivos embarcados, mas pode ser uma aplicação. Eu tenho essa aplicação aqui, quem achar bugs nela, eu pago US$ 1.000, né? E aí os pesquisadores de segurança, eles usam as ferramentas de fuzzing para achar bug nessas aplicações, né? Tem empresas grandes como Apple, Google, pagando 100 mil, US$ 200 mil, né, por um bug crítico no sistema deles, em plataformas de bug bounty, né? Então, é uma área até que está crescendo bastante e tem profissionais que são focados nisso, né? Em achar bug e a carreira deles é baseada em plataformas de bug bounty. É uma outra técnica que você pode utilizar, né, para encontrar bugs no seu código. Mas, como eu falei, né, o software é muito grande, né, um sistema qualquer no Linux tem milhares de linhas de código, você vai ter bugs, por mais que você use essas técnicas, né? E aí você precisa mitigar isso. Uma outra forma de mitigar é você trabalhar em cima das permissões, né? Porque se você estiver rodando um processo no Linux com algum problema e ele está rodando como root, se um agente malicioso conseguir explorar essa vulnerabilidade, ele vira root, né? E se ele virar root, o root é o administrador, né, do sistema Linux, ele pode fazer o que ele quiser. Então, o que que você pode fazer? Primeiro, tentar não rodar nada como root. Algumas vezes isso não é possível. Por quê? Porque o usuário root, ele, para algumas operações no Linux, exige, né, permissões de root, ou exige que você tenha alguns privilégios, né, que o usuário root tem. Tem solução para isso? Tem, né? Uma funcionalidade no Linux chamada de capabilities, que você pode usar. Então, se o seu programa precisa executar uma operação privilegiada, você precisa rodar ele como root, o que que você faz? Configura as capabilities dele para usar só o que ele precisa para funcionar. Então, por exemplo, aqui eu dei chamei um comandinho chamado getcap, que é um comandinho que eu rodei no Fedora, no comando ping, né? E ele está me retornando que o comando ping tem essa capability, que é mandar mensagens para networking no modo raw, né? Mandar pacotes raw para networking. Essa é uma funcionalidade que só o root pode usar, né? Só usar o root. Mas o comando ping, né? Se ele rodasse puramente como root, ele poderia fazer o que ele quisesse, apagar o disco, né? Fazer tudo. Mas ele não pode, né? Por quê? Porque essa implementação de ping, ele derruba todos os privilégios do usuário root e só deixa habilitado essa capability. Então, é uma forma de você alterar os privilégios do root para rodar com um privilégio menor do que você precisa. E esse é um conceito da área de segurança, né? Você rodar só com os privilégios que você precisa para executar o que você precisa, né? Executando. Se você quiser ainda mais controle sobre permissões, né, o Linux ele tem um mecanismo de controle de acesso chamado de MAC, né, ele implementa, né, alguns mecanismos do tipo MAC. Para quem está acostumado com Linux, está acostumado com aquele mecanismo de permissão baseado em usuários e grupos, né? Então você tem lá as flags read, write, execute para user, group e other, né? Esse tipo de mecanismo de acesso a gente chama de DAC, Discretionary Access Control, né? Então o acesso a um objeto é baseado na identidade do sujeito, né, que é o usuário ou o processo. Tem outro tipo de implementação de mecanismo de controle de acesso chamado de MAC, Mandatory Access Control, e ele é implementado no Linux através de módulos de segurança. Eu não vou entrar aqui em muitos detalhes, porque também é um tema complexo, né? Poderia ter uma apresentação só sobre SE Linux aqui, né? Mas talvez alguns de vocês já tenham ouvido falar, né? O SE Linux e o AppAmor são dois módulos de segurança do Linux que implementam o MAC. O SE Linux foi implementado pela NSA tempo atrás e é open source, está lá no Linux, né? E hoje é usado, por exemplo, no Android. O Android e o Fedora usam o SE Linux com o mecanismo de controle de acesso. O AppAmor é um pouco mais simples, ele é usado no Ubuntu e no Debian. Legal. Até agora, né? Então vamos recapitular um pouquinho dos últimos slides. A gente falou, né? Eu vou ter uma aplicação com bug, eu preciso minimizar esses bugs. Então eu, né, uso ferramentas de análise estática de código, eu coloco algumas proteções de runtime, eu posso usar fuzzing
para achar bugs, né? No final das contas, alguns bugs vão passar. Como que eu mitigo isso? Não roda a aplicação como root. E se eu for rodar ela como root, derrubo os privilégios. Melhor ainda, eu habilito um módulo de segurança e configuro para aquele processo não fazer o que ele não precisa fazer. Eu posso ir além, né? Porque mesmo fazendo tudo isso, alguma coisa ainda pode escapar, né? Eu posso enjaular o meu processo. Porque se ele foi explorado, quem explorar ele não vai enxergar todo o sistema, só vai enxergar o que aquele processo enxerga. Essa é uma técnica que a gente chama de sandboxing. Para quem tem uma experiência aí com Linux, deve ter ouvido falar do chroot, né? Que é um mecanismo para você enjaular o processo com respeito ao sistema de arquivos. Então, o processo só enxerga o sistema de arquivos que você definiu, ele não enxerga o resto. Mas ele é inseguro, tem até como você escapar dessa jaulinha aí do chroot se você quiser. Duas técnicas mais modernas de enjaular um processo, né? De colocar o processo numa caixinha, né? Fazer um sandbox dele. São containers e Trusted Execution Environment. Container é uma forma de você rodar aplicações no Linux, é uma forma de você rodar aplicações de forma isolada no Linux. Ele utiliza alguns conceitos do kernel, namespaces, para você isolar os processos, cgroups, para você poder particionar recursos, e seccomp, para você poder limitar system call. No final das contas, o que um container vai te permitir é isolar as aplicações. Então, a aplicação ela roda totalmente isolada do sistema. Dá para a gente ver ali, né? Eu tenho uma aplicação rodando no sistema de arquivos final, mas eu tenho uma aplicação rodando enjaulada aqui. Ela, as dependências dela e mais nada. Ela não enxerga o que está aqui, né? Então, se um atacante aqui conseguir explorar essa aplicação, ele só vai enxergar isso aqui. Ele não vai conseguir explorar essa aplicação, os dados que estão aqui ou os dados que estão aqui. Ele só vai enxergar o que está dentro dessa jaulinha. Então, mais uma vez, eu estou mitigando esse problema, né? Eu estou dificultando ainda mais a vida do atacante. Uma outra forma de eu enjaular, e aí eu vou um nível além, porque eu, em termos de segurança, né, o único problema de containers, em termos de enjaulamento de processo, é que você está compartilhando o kernel. Então, se o kernel tiver uma vulnerabilidade, você comprometeu o sistema inteiro. Então, um Trusted Execution Environment é um ambiente de execução seguro, onde o que você rodar dentro desse ambiente é como se fosse um sistema operacional à parte, rodando em paralelo com o seu sistema que não é seguro, né? Cuidando da parte mais segura, né? Cuidando de armazenamento seguro de chaves, por exemplo, de execução de algoritmos seguros, né? Que você quer realmente esconder do restante do sistema operacional. E é algo muito usado, né, principalmente em aplicações comerciais, né? A maioria dos smartphones, né, tem um Trusted Execution Environment. Pega os smartphones da Samsung, da Motorola, eles têm um ambiente de execução seguro. TVs, as Smart TVs modernas, né, todos eles têm. Aqui a ideia é você isolar, fica fácil de olhar aqui para essa imagem, né? Então você tem basicamente dois sistemas operacionais rodando, né? O sistema operacional não seguro, que é que seria basicamente o Linux, né? E as aplicações que não são seguras. E aí você pode aqui dentro rodar containers, por que não? E do outro lado você tem um sistema operacional seguro, com as aplicações seguras e o seu armazenamento de dados seguro ali. Obviamente, para isso funcionar, você precisa de suporte no hardware, né? Então, alguns de vocês talvez tenham ouvido falar do Trustzone, né? Que é um pedacinho de hardware ali disponível em processadores baseados em ARM, né? Em SoCs baseados em ARM, né? Faz parte ali da especificação da ARM. O Trustzone é um componente de hardware para você basicamente isolar recursos de hardware. Então, ele te permite com que você possa isolar, proteger recursos de hardware, né? Então, o seu operacional não seguro não vai ter acesso a alguns recursos de hardware, o que pode ser parte do mapeamento de memória RAM, pode ser alguns registradores, alguns periféricos de alguns dispositivos de hardware. Então, você consegue configurar e isolar, né, parte dos recursos de hardware para esse ambiente de execução seguro. E tem uma implementação, para quem tem interesse nesse assunto, uma implementação open source de Trusted Execution Environment, né, que é OPTE, OPTE, tá? Que acho que é Open Platform Trusted Execution Environment. Legal.
está finalizando aqui a parte, estamos para a parte final da apresentação. Então, a gente até agora viu várias formas de você mitigar, né, problemas em software, mitigar os riscos, né, e melhorar a segurança. No final das contas, um ou outro problema pode passar, porque, mais uma vez, a gente tem ali milhões de linhas de código no sistema Linux. Como que você resolve isso? Atualiza o seu código. Então, a atualização, né, um sistema de update é super importante em um produto cuja segurança, né, é uma funcionalidade essencial. Então, o projeto do sistema de um dispositivo eletrônico com segurança, ele precisa prever um ambiente de update, um sistema de update, né? Porque senão, né, algum bug vai passar, alguma vulnerabilidade vai passar, e aí como que você atualiza o que já está em campo depois, né? Existem diversos desafios na hora de implementar um mecanismo de update. O nosso objetivo aqui não é entrar nesses detalhes, né, mas a gente pode citar, né, a segurança, obviamente, né, como que eu garanto a autenticidade, a confidencialidade do pacotinho do update que estou recebendo, checar de assinatura, integridade, né, que faz parte ali da checagem de assinatura. Se a confidencialidade é importante, aí eu preciso encriptar, né, o meu pacotinho de update. Eu preciso pensar na questão de ser um processo atômico, de não brincar o meu dispositivo, não travar ele, né? Porque se eu parar uma atualização no meio, o que que vai acontecer? Né? Então, ele tem que ser a prova de falhas, né? Se eu parar no meio, por exemplo, o dispositivo perder energia, eu preciso me recuperar disso, né? Seja revertendo pro firmware anterior, ou seja, entrando no modo de update para tentar de novo o processo de update. Largura de banda pode ser importante, né? Velocidade de atualização, né? Para alguns dispositivos, né, eu tenho que parar a execução para atualizar, e aí, né, qual que é o downtime aceitável para um dispositivo embarcado, né? Você tem que avaliar isso também. E a questão do rollback também. E se der problema no update, né? Eu consigo voltar para a versão anterior? Então, são os desafios que a gente tem na hora de implementar o update, né? Mas é super importante pensar nisso na hora de implementar um dispositivo com Linux que você tem como um fator importante a segurança. E por fim, né, quando a gente fala em update, né, muitos mecanismos de update são remotos, né? Aí vem o conceito de update over the air, que pode ser via Wi-Fi, pode ser Ethernet ou qualquer outra interface de rede. E aí a segurança na interface de rede é super importante. Que aí já é um outro tópico que também poderia ter uma palestra só sobre isso, né? Como que eu protejo o meu dispositivo se ele está conectado à rede? É. Uma interface de rede é uma das principais superfícies de ataque, né, de um dispositivo embarcado, se ele estiver conectado à rede, né? A primeira regra é diminuir ao máximo essa superfície de ataque, né? Obviamente, a melhor forma de fazer isso é você cortar a rede, né? Tira a rede fora, né? Você elimina a superfície de ataque. Porém, você quer aquela feature, né? Você quer aquilo. Então, você precisa tentar minimizar os riscos, né, de alguém explorar uma vulnerabilidade naquela superfície de ataque. O que você pode fazer? Fechar as portas que você não usa, né? Então, tudo que você não usa, fecha, muda, né? Às vezes é uma técnica comum. Em vez de você subir o servidor SSH na porta 22, só abre outra porta, porque todo mundo sabe que o servidor SSH sobe na porta 22. Então, vai ser fácil para alguém fazer uma espécie de checagem ali nas principais portas, né, e achar a portinha 22 aberta recebendo requisição, né? Então, subir servidores em portas diferentes é uma forma de você minimizar ataques, por exemplo, né? Não é que você vai impedir, mas você vai, né, dificultar um pouquinho mais o trabalho do atacante, né? Pelo menos os que a gente chama de script kids, né, aqueles que estão começando vão ter muito mais dificuldade. Desabilitar todos os protocolos que você não usa em kernel space, né, porque cada protocolo habilitado é um possível vetor de ataque ali. E trabalhar bastante no processo que a gente chama de hardening, né, dificultar ao máximo a invasão ali. Então, firewall é super importante, né, para você desabilitar conexões não confiáveis, né, se proteger de denial of service, né, coisas desse tipo. Um firewall pode ajudar bastante. Talvez tenha um mecanismo de detecção de intrusão, né, um IDS tipo Snort ali habilitado. Conexão segura, isso é super importante, obviamente, né? Então, se conectar de várias formas seguras, possivelmente usando, né, certificados em vez de
de você ficar, né, trocando senhas, configurar rate limits para logins, para você evitar ataques de força bruta, né? Por exemplo, alguém pode ficar mandando requisição para SSH ali para tentar descobrir a senha, né? Você pode configurar um rate limit, né? Depois de 5 requisições, tem que esperar 10 minutos. Aí ele vai ficar, né, 1.000 anos para fazer força bruta no seu na sua interface de conexão SSH. Então, são formas diferentes da gente minimizar os riscos, né, de ataque ali através de uma interface de rede. Mais uma vez, né, que a gente poderia ficar, né, 1 hora falando sobre técnicas para a gente minimizar esse tipo de para a gente minimizar os riscos, né, de exploração de vulnerabilidade na interface de rede. Muito bem, pessoal, para a gente finalizar aqui, imagine que vocês sejam, né, o rei ou a rainha de um castelo. Vocês querem proteger esse castelo. O que vocês vão fazer, né? Vamos primeiro construir esse castelo em cima do morro bem alto, né? Porque se um exército for invadir meu castelo, vai ter que subir aquele morro, né? Vai ter dificuldades, né? Já é um primeiro passo ali, né? Aí você sobe o seu castelo com um rio, né? Então você tem o seu castelo e um riozinho passando ali no meio, né? Na hora que ele chegar lá, ele vai ter que passar pelo rio, né? Imagina aquele exército gigante, vai ter que passar pelo rio para chegar dentro do castelo, né? Aí você faz um muro bem alto. Se alguém passar ali e começar a subir o muro, né? O muro é bem alto. Aí você põe arqueiro lá em cima, porque se alguém estiver subindo ali, o arqueiro vai lá e cada, né, mitigação, né, uma barreira que você está impondo ao atacante. E é assim que funciona em segurança. É por camadas, né? Então, é o que eu quis passar aqui nessa apresentação, né? O tempo todo. Você tem lá seu código e seus dados. Você quer proteger o seu código, o que que você faz? Boot seguro. Você garante, né, a autenticidade do seu código. Eu quero proteger meus dados também. Então, você encripta eles. Mas aí, você quer encriptar seus dados, você precisa da chave privada para encriptar e desencriptar ele. O que que você faz? Põe ali, por exemplo, um TPM para armazenar, para poder ter ali um gerenciamento seguro das chaves no seu dispositivo, né? Aí você decide que parte do seu código tem que ser bem protegido. Aí você põe para rodar no Trusted Execution Environment, no ambiente de execução seguro, por exemplo, usando OptiE. Legal. Aí você quer proteger o seu código, minimizar problemas no seu código. Você faz uma análise estática de código nele, para tentar encontrar o máximo de bugs possível. Mas você sabe que alguns bugs podem passar, então você põe algumas proteções de execução. E possivelmente roda ferramentas de fuzzing para achar mais bugs, né? E aí você percebe que alguns bugs podem passar, então você quer garantir com que os processos que vão executar vão ter a permissão apenas porque eles precisam. Aí você habilita um módulo de segurança e configura ele de forma que aquele programa web, ele só vai ter acesso à porta 80.443, né, do TCP, né, mais nada, não vai ter acesso a mais nada. Então, se alguém explorar uma vulnerabilidade naquele servidor web, ele vai estar bem limitado às permissões dadas àquele processo. E você vai ainda mais além. Você quer isolar ele, aí você põe para rodar num container, né? Para chegar até ali vai ser bem difícil agora, né? Para você poder explorar, por exemplo, um código que está rodando aqui, né? Porque se você quer explorar aqui, você tem que entrar pelo container, vai passar as permissões aqui do módulo de segurança, as proteções de execução, né? Um código com poucos bugs, né? Para chegar até aqui vai ser bem mais difícil. Aí você implementa um mecanismo de update, porque se passar alguma coisa, você gera patches e atualiza automaticamente, né? Aí o tempo que o atacante vai ter para explorar vai ser muito menor, porque assim que você identificou a falha, você corrige ela. E aí, por fim, você pode pôr proteções de rede, já que você está falando de update, você vai ter uma conexão remota possivelmente, né? Faz um hardening na rede para fechar também essa portinha, né? Ou minimizar os riscos nessa superfície de ataque. Então é isso, né? Vejam que a gente tem camada em cima de camada, e cada camada adiciona, né, uma proteção adicional ao sistema, é uma dificuldade maior para o atacante chegar ali no seu asset, né, que pode ser o seu código ou os seus dados. Então, regras gerais de segurança, né? O que eu acabei de mostrar, defesa e profundidade, né? Defense in depth em inglês.
sempre tenha mais de uma camada de segurança, né? A segurança, ela envolve todos os níveis do sistema. Não adianta você deixar o seu dispositivo mais seguro possível, né? Se o seu sistema web que ele vai se conectar tem brechas de segurança, né? Porque pelo sistema web um atacante pode chegar no seu dispositivo. Use sempre a técnica do o princípio do mínimo privilégio, né? Só dê privilégio às aplicações para o que elas precisam fazer. Não use a técnica de obfuscação. Já passei por diversas empresas que implementam os seus próprios algoritmos de criptografia. Isso não funciona, né? O segredo da criptografia não está no algoritmo, né? Está no input que você dá para o algoritmo, nas chaves, né? Então você tem que proteger a chave, não o código, né, do algoritmo. Então não inventem a roda. E no final das contas, né, não existe sistema 100% seguro. Não existe. Sempre vai ter um ou outro problema. A questão, né, quando a gente fala em segurança, a questão é sempre, né, quanto tempo, dinheiro e know-how você tem para invadir aquele sistema. É, né? Sempre uma questão de tempo, dinheiro e know-how. Né? Então, projetos com segurança em mente, mesmo que você não tenha esses requisitos de segurança, é importante. Tem técnicas muito simples e fáceis de implementar. Faça uma modelagem de ameaças, isso é super importante se o seu produto tiver como requisito a segurança, né, para identificar ativos, ameaças, riscos e formas de mitigar os riscos, né? Seguindo essas boas práticas, essas ferramentas que eu mostrei, né, e ter um mecanismo de update para monitorar falhas e atualizar o sistema quando necessário. São as principais dicas aí que eu posso dar. Espero que vocês tenham gostado e aproveitado essa apresentação. Aí estão os meus dados, sinta-se à vontade para se conectar comigo no LinkedIn, no Twitter, me escrever, mandar mensagens. E é isso. Obrigado, pessoal, e até a próxima.